Curva virgínica. Prepare-se para seguir em frente por 450 metros na rua Greenbelt. Depois de 100 metros, siga em frente na rua Greenbelt. Depois e a 50 metros, vire à esquerda para a Avenida Vereador. Dirija 2,3 km. Direita para a rua Virgílio. Prepare-se para seguir em frente por 450 metros na rua Greenbelt. Depois de 100 metros, siga em frente na rua Greenbelt. Depois e a 50 metros, vire à esquerda para a Avenida Vereador. Dirija 2,3 km. Thank you.